Ou vocês deixam o like agora, ou o spike do like vai ter um destino muito cruel. Eu não tô brincando, meu parceiro. Ou deixa o like agora, ou o spike do like vai ter um destino que vocês nunca vão querer ter. Fala, rapaziada, tranquilidade. Eu espero que vocês já tenham deixado o like de verdade. Deixem o like, bebê. Lucas Clashon na parada. E no vídeo de hoje, galera, o Lucão aqui vai jogar pela primeira vez, cara. Pela primeira vez, reações do Lucão pela primeira vez aqui dentro do game oficial, o Cidade Caótica. E eu tô com muito medo de passar vergonha aqui junto com vocês. Vamos ver o que que eu vou conseguir, cara. Simbora. Tamo aqui dentro do game, galera. E sempre que vocês forem fazer as suas comprinhas na loja do jogo, digitem o código Lucão, beleza? Inclusive, cara, tem um pacote de figurinha aqui e a Ems Dourada. A Ems Dourada é linda demais. Eu vou pegar com certeza. Mas o pacote de figurinha eu tenho que pegar. Sou um colecionador nato, pique mestre Pokémon. Vamos que vamos. Olha, que da hora, mudou, clã, um jeito que libera. Que da hora, clã, a gente conseguiu coisas muito legais. Tô feliz, tô feliz. A Shelly Furiosa é muito bacana. Beleza, coisa linda. E vamos pegar essa caixa grátis, é claro. Ouro nunca é demais, ainda mais agora que eu tenho que liberar todas essas skins douradas e prateadas. Loucura tem nome. Vamos que vamos, clã, vamos que vamos. E vamos lá, cara, vamos pro Cidade Caótica. Eu vou jogar com aleatórios, vai dar mais emoção. E vamos lá. Eu peguei o Coach, clã, porque o Coach é um personagem que tem muito dano. E o meu coach, inclusive, ele tem um acessório. E isso vai ajudar pra caramba. Até porque, acabando os meus ataques, cara. O que que tá acontecendo aqui? Os caras tão parados, mano. Os caras tão parados. Minha primeira partida oficial de Cidade Caótica. E os caras tão parados, cara. Tu tá maluco, meu parceiro? Vamos, que esse dinossaurão aí, mano, que tem energético da Max nas costas, tá destruindo a cidade inteira, molecão. Meu Deus do céu, ele vai me matar. Não! Miserável! Caraca, ele me matou mesmo, clã. Eu jurei que eu não ia morrer. Mano, a fúria do Dino, ele fica muito brabo. Cara, o que que esse Cauã tá fazendo, véi? Quando falam que jogar com aleatórios realmente dá muita raiva, clã. Eu entendo todas as dificuldades de vocês, galera. Eu sou um cara... Mano, o cara tá errando ataque. O cara tá errando ataque. É só dar auto-fire e o outro sumiu. Eu acho que essa partida eu não vou conseguir levar. Eu tô praticamente jogando isso aqui sozinho, tá? Eu tô jogando isso aqui sozinho, clã. 38%. Eu não vou conseguir levar. Os caras tão bugados, véi. O que que tá acontecendo, véi? Beleza. Vamos que vamos. Acabou os meus acessórios. Vamos destruir isso aqui. Eu não vou conseguir levar, cara. Pula nele, seu moleque. Seu molecão. Mano, se os caras me ajudassem, eu conseguiria. Provavelmente, provavelmente. Foi por muito pouco. Vai ser por muito pouco, né? Não! Beleza. Não, mano. Nós vamos perder? Será que nós vamos ganhar? Não! Eu não acredito. Não! Eu ramelei muito. Mata, mata. Mataram. Ganhamos, cara. Eu não acredito. Foi com muita emoção essa partida, clã. Na moral, faltando 2% pra cidade ser destruída. Beleza, coisa linda demais. Cara, agora eu vou fazer o quê? Eu vou trocar o meu personagem. Eu acredito que o Rico é um personagem tremendo pra isso aqui. Inclusive o Rico guarda, porque ele é muito maneiro. E vamos lá, clã. Caramba, eu ainda dei um auto fire ali no final, que fez o meu time praticamente se ferrar demais, clã. Beleza, estamos aqui na super cidade, na megalópole. E vamos quebrar tudo nesse novo modo. Já estamos na dificuldade difícil, clã. Ó, uma Shelly. Tá, Ems, eu acho que é boa, tem um dano alto. E aqui o meu time já tá muito melhor do que tava antes, né, clã? Já tá muito melhor, mas muito mesmo. E vamos lá, vamos tacar ali super nesse bicho. Esse bicho é brabo, mano. Esse bicho é brabo, velho. Esse bicho é brabo, mano. Foge desse bicho que ele tá enfurecido, mano. Eita, Laia. Foge desse bicho que ele tá enfurecido, mano. Vou pular nisso aqui, senão ele vai me matar. Boa. Brabo, tem nome. Não, mas agora a gente tá pegando jeito. Meu time é um monstro. Meu time é muito brabo. Você tá maluco, meu parceiro? E, cara, não adianta vir com esse energético nas costas, não, mano. Não adianta. O Lucão tá muito brabo aqui com seus amigos.
vulcão e seus amigos. Mano, o Rico é um dos personagens que mais tem dano no jogo. Se vocês não sabem disso, vocês podem ir lá na área de... Mano, eu vou morrer. Beleza. Não morri. Cara, essa daqui a gente vai conseguir passar sim. Beleza, ó. Vamos que vamos. Caraca, os amigos demoram muito pra nascer de volta. Ou seja, morrer não é opção nesse modo, clã. Literalmente não é opção. Eu tenho que recuperar minha vida? Não, mas eu não tenho muito tempo pra recuperar minha vida. Então vai ter que ser assim mesmo. Vamos que vamos. Beleza. Vamos conseguir, clã. Nós vamos conseguir. O modo é hardcore demais, cara. Porque tá no modo difícil. E já tá difícil, cara. Não era pra ser tão difícil. Beleza, cara. Dificuldade difícil liberada. Bom, galera, nós vamos mudar o Brawler de novo. E eu vou colocar aqui, cara, a Max, que ela é a salvadora da cidade. E ela conseguirá nos defender. Vamos ver isso agora. Beleza. Vamos que vamos. Tem um Rico e um Leon. Eu acho que é uma boa escolha. O Leon não é, né? Mas o Rico é uma boa escolha, mano. Atacando aqui, ó. Vamos que vamos. E claro, destruindo o robô rápido. Mano, a vida dele tá caindo rápido, velho. Papo reto pra vocês. Eu vou segurar a ult pra quando esse robô ficar enfurecido. Não tem por que eu gastar ela agora. E quando ele ficar enfurecido, eu ficar sem a ult. Ó, agora eu gasto, ó. Ele tá enfurecido. O chefe está bravo. Foge desse chefe, meu parceiro. Foge desse chefe, molecão. Não, mano. Não, nosso sonho. Vou pular aqui. Eita, laia. Vamos lá, vamos lá. Cara, a comp tá boa, tá? Comp tá boa, moleque. Ô, laia. Ô, belezinha. Ô, vamos que vamos. Ê, laia. Tá, a gente tá destruindo a vida do robô mais ou menos no, na mesma velocidade que ele tá destruindo a cidade. Isso é uma boa coisa? Não é. Até porque agora o nosso parceiro... O chefe tá bravo, mano. Fugir desse chefe, meu parceiro. Ó, atrair a atenção dele pra mim. Porque eu tenho dashzão, eu consigo fugir dele. Então usa o dash, né, Lucão? Ai, eu vou morrer. Ui, quase que eu fui, clã. Beleza, eu consegui... Eu consegui deixar o nosso robô muito... O nosso robô não, né? O nosso Dino muito atrasado em relação ao tempo da cidade. Porém, a gente precisa de mais destruição, cara. A gente precisa que senão, ó... Já, vocês já vão ver o que tá acontecendo, né? A gente tá perdendo, clã. Tá, o chefe tá brabo. Foge, Lucão. Foge desse chefe. Ele é um miserável. Beleza. A gente não pode mais morrer, cara. A gente não pode mais morrer. Se a gente morrer, a gente perde. Caramba, como aleatórios e a zoeira não tem limites. Eles morreram tudo. Foge daí, Lucão. Tá, eu acho que eu consigo dar conta desse robô sozinho. Talvez. Ai, 6%. É o Lucão ou não é? Não, não, não. Não. Eu vou dar... Não. 1%, mano. Tá de sacanagem, clã. É, eu viro a expressão, clã. Time que tá ganhando não se mexe. Botei o Rico de novo, cara. Eu espero que os aleatórios me ajudem nessa partida extremamente épica. Jogar com aleatório, clã, é complicado. Porque a gente vem com uma comp, que os caras, eles estão na Disney. Eles não escolhem os brawlers certos. Tipo, Shelly não é nice. A Pan é, mas a Shelly não é nice nesse modo, cara. Tá louco, primeiro que não pode ficar grudando no Dino. Porque se grudar no Dino, ele te amassa. Segundo que ela não tem tanto dano. Ela até tem pra um combate, mas pra destruir um robô, não tem, véi. É, o Lucão é sincero. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar isso aqui. Beleza. Tem que ir com um brawler de alto dano, tipo Rico, Colt, Max. O Boi, eu vi que tá interessante. Beleza. Vamos lá. Nossa, mano, a Pan é muito boa nesse modo. A Pan é boa demais, velho. Estamos destruindo esse robô muito rápido. Ligeiramente rápido. E mostrando pra você, velho, que time que tá ganhando não se mexe, cara. Vamos lá. Meu Deus, eu não quero morrer pra esse robô, velho. Esse robô tá grudando muito rápido na gente. E a Pan tá jogando muito bem. Posicionando o torretão de uma maneira incrível. Pra salvar a nossa pele do robôzão. Oh, coisa linda do Lucão. Tô sentindo a vitória. O Rico é muito bom, cara. O Rico tem muito dano. E a vida do robôzão vai abaixando que a gente nem vê, cara. De tão rápido. Olha isso. Olha isso, moleque. Olha isso. Chefe aqui sendo amassado daquele jeito, cara. Vamos destruir esse veterano aqui, ó. Robô veterano, sacana. Nossa, mas a gente ganhou dessa vez com muita facilidade.
A Pan tá muito nice pra esse modo, muito. Bom, galera, vocês podem ver que esse modo é uma zoeira tremenda e provavelmente o Lucão vai ter que reunir os seus amigos que mais jogam bem pra gente tentar chegar o mais longe possível nessa zoeira. Tamo junto, clã. Fidelizem o like, se inscrevam, é claro. Tchau!